Paulo César Rabelo. Paulo César Rabelo. Intervalo. Grande Rio AM. E a nossa amiga é Lívia Ferraz, que acabou de chegar aqui. Ela é do Rio de Janeiro, é uma artista muito linda. Ela atua, canta, dirige, escreve, produz, ilustra, mira e executa projetos fotográficos. Foi indicada ao principal prêmio do teatro brasileiro, Prêmio Shell de Teatro, na categoria Melhor Atriz, com um espetáculo Nunca Pensei Que Ia Ver Esse Dia. Participou de importantes festivais de teatro na Europa, com o espetáculo O País dos Elefantes, e apresentou-se em Angola, Luanda e Benguela, com o espetáculo O Cheiro da Feijoada. Dirigiu os filmes Dura e O Cheiro da Feijoada. É isso mesmo? Estamos certo? Os dois livros infantis, Chica da Silva, A Mulher que Inventou o Mar e Os Novos Pentes da África. Em teatro, atuou, entre outros, os espetáculos Os Negros, de Ana Genete, O Peru, de Jorge, depois ela pode corrigir aqui, Doroteia, de Nelson Rodrigues, Ramelés, O Negro, adaptação da obra de William Shakespeare, e O Bezerro, Cordão de Ouro, de Paulo César Pinheiro. Entre seus principais trabalhos na TV, destacam-se as novelas e minisséries Chica da Silva na Manchete, A Padroeira na Rede Globo, Pacto de Sangue na Rede Globo, Tema dos Milagres na Rede Globo, A Turma do Pererê na TV Brasil, Helena na TV Manchete e Mande Santo na Manchete. Escrava Anastácia também na Manchete. Eu quero chamar aqui a Iréia Ferraz para fazer uma saudação a nós todos aqui. Eu pedi também, gente, por favor, vamos fazer uma saudação a ela, por favor. Você com toda essa atuação, você é nossa foto, fica à vontade, aqui é. Quero te desejar boa-vinda, obrigado pela presença, por estar aqui esse dia de festa. Vamos estar assumindo uma nova coordenação do movimento de vida aqui da cidade do Rio Grande do Sul. Eu queria, Rochinha, meu querido. Rocha, aqui, Rocha, por favor. Quero passar aqui a palavra. Rochinha, fica aqui com a gente. Vamos aqui ouvir a nossa primeira vez aqui. Bom, primeiro quero agradecer, né, ao convite de comparecer aqui em Nova Iguaçu. Foi tudo muito rápido, desculpe o atraso, mas foi em razão do dia a dia, né, do cotidiano da gente, que não deu realmente para eu chegar mais cedo, mas estou muito feliz de estar aqui, de estar participando dessa cerimônia, de estar compartilhando com vocês nesse momento tão importante da manutenção da nossa história, dos nossos direitos como cidadão, como ser humano. Quero parabenizar pelo enorme trabalho que o Movimento Negro Unificado tem prestado à sociedade brasileira. Eu sempre faço referência quando falo, eu digo que muitas das conquistas que às vezes as pessoas atribuem aos artistas, né, porque somos pessoas mais populares, mas as conquistas a gente deve realmente muito ao Movimento Negro Unificado, que tem colocado a sua energia, a sua alma, a sua vida em prol da maior dignidade ao cidadão afro-brasileiro. Então eu estou muito feliz de ter recebido esse convite, fiz assim de tudo para estar aqui, porque eu acho que esse é um momento histórico, um momento muito importante. Nova Iguaçu é uma cidade do estado do Rio de Janeiro e a gente tem que realmente celebrar e festejar e prestigiar esse encontro, esse dia, essa festa. Muito obrigado pelo convite, é isso. Eu queria
recebendo aqui no MNU a presença da atriz Ilha Ferraz, atriz de renome e negra. Qual a sua expectativa e qual o seu sentimento de hoje de estar aqui participando desse movimento e acompanhando essa nova direção aqui no MNU? Como eu disse, eu estou muito feliz, né, porque esse movimento é a continuidade de um trabalho de muitos anos, então dá uma alegria enorme saber que a luta continua, que a gente segue para a mudança, para a construção de uma sociedade mais justa, de uma sociedade mais equilibrada. Eu acho que esse é o desejo de cidadão de bem, que é o bem da humanidade, que é isso, uma sociedade mais equilibrada. Eu acho que esse movimento faz parte da nossa história. Eu sempre agradeço, quero agradecer aqui mais uma vez, obrigado ao Movimento Negro Unificado por terem colocado toda a sua energia e todos terem colocado a sua vida em prol de uma maior valorização do cidadão afrodescendente dentro da história do Brasil, preservando a nossa história, preservando as nossas famílias. Muito obrigado a vocês. E eu também faço parte disso, mas eu sei que tem pessoas que estão mais na frente dessa luta mesmo. Eu sei que o front é pesado e vocês fazem um trabalho muito sério. Eu agradeço por todas as conquistas e eu já pude usufruir muito dessas conquistas e espero que outras pessoas possam dar continuidade a esse trabalho para que novas conquistas a gente possa usufruir também. É isso. Muito obrigado. Segunda a sexta, a partir das 10h30 da noite, aqui na C4 TV Web. Você não pode perder o programa Momentos de Amor. Apresentação Gil Monteiro. Momentos de Amor. Viagem nesta emoção. Spot, jingles e eventos em geral, a Áudio Produções prepara o seu material de divulgação em áudio e vídeo. Ligue 2695-7054, 2695-7054, direção Luiz Carlos Costa. Gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza. Eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Alô galera, aqui quem fala é o Alan Dias. Eu estou juntinho com vocês na C4 TV Web com meu amigo Luiz Carlos. Beijo no coração! Feliz e o docinho desse beijo, quero mais, eu quero bis. Não vejo a hora de te encontrar, sentir seu cheiro e seus braços por dentro do ar. E sussurra coisas no seu ouvido. Você sabe que eu te amo, vem ficar comigo. Você é a dona do meu coração, então vem moranguinho, me enche de paixão. Beijo de morango tem sabor de fruta, gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza, eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Beijo de morango tem sabor de fruta, gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza, eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Alô galera, aqui quem fala é o Alan Dias, eu estou
estou juntinho com vocês na C4 TV Web com meu amigo Luiz Carlos. Hoje no coração, estou juntinho com vocês na C4 TV Web. Só você me faz feliz e o docinho desse beijo eu quero mais, eu quero bis. Não vejo a hora de te encontrar, sentir seu cheiro em seus braços por todo lado. E sussurra coisas no seu ouvido. Você sabe que eu te amo, vem ficar comigo. Você é a dona do meu coração. Então vem moranguinho, me enche de paixão. Beijo de morango tem sabor de fruta. Gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza. Eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Beijo de morango tem sabor de fruta. Gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza. Eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Beijo de morango tem sabor de fruta. Gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza. Eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Beijo de morango tem sabor de fruta. Gelinho na boca só pra te deixar maluca. Beijo de cereja, sabor de natureza. Eu vou te conquistar, menina, pode ter certeza. Eu estou juntinho com vocês na C4 TV Web com meu amigo Luiz Carlos. Beijo no coração!